Procure uma posição que você se sinta confortável e respire tranquilamente, sem pressa. Não precisa fazer absolutamente nada, só ouvir a minha voz nesse exercício de relaxamento. Agora coloque toda a atenção nos batimentos do seu coração. Respire ainda tranquilamente. Com cada respiração, talvez você já comece a notar que seu corpo libera toda a tensão ou rigidez. Permita que o estresse deixe o seu corpo e a sua mente. Agora permita-se imaginar, ou finja que está imaginando, que você caminha perto de um lago lindo, tranquilo. Você se aproxima do lago e pega uma pedrinha e joga no meio do lago. E fica só observando as ondinhas em círculo na superfície da água que se agitaram. E com o tempo vão ficando tranquilas novamente, como antes, transmitindo uma onda de paz que chega até você. De repente você começa a ver uma pequena luz que vem em sua direção. Vai na sua direção, ficar bem no meio da sua testa. Só observe. De que cor é essa luz? Olha, agora ela está mudando de forma. Está saindo dela um faixo de luz, como uma cauda subindo na direção do céu. E essa luz começa a te puxar. Permita-se viajar, não resista. Comece subindo e sinta seu corpo relaxado, sendo levado por essa luz que te leva lá para o céu. Veja lá de cima o lugar onde você estava e observe de lá a cidade, as casas, os edifícios. Agora ficando mais distante, tranquilamente, veja a beleza do nosso planeta. Aproveite essa visão privilegiada com calma. As árvores, os oceanos, as nuvens brancas. Permita-se desfrutar por alguns segundos. Uma vez que você alcançou a órbita da Terra, você vai notar que o raio de luz mudou de cor novamente. Tranquila e sem pressa, o raio de luz começa a te trazer de volta para a Terra. O raio de luz está te levando a um lugar daqui a 5 anos. 5 anos no futuro, lá onde mora o teu futuro eu. Sua consciência sábia. Gentilmente, você chega no lugar aonde vive seu futuro eu. Veja os detalhes do lugar, veja as cores, o estilo, note cada detalhe. Você está perto de conhecer o seu futuro eu, bata na porta. Veja o seu futuro eu, visualize bem. Onde vive o seu futuro eu? Onde mora? Casa? Apartamento? Como é o interior do lugar? Móveis, cores. Olhe para o seu futuro eu. Que aspecto tem? A expressão do rosto. Veja os detalhes. Quais as cores das roupas? Está de sapatos? Alguém mais mora com seu futuro eu? Quem mais? Como é o interior do lugar? Agora, você bate um papo tranquilo com teu futuro eu. Vocês vão para um lugar agradável e vocês se sentam. Comece a conversa com a seguinte pergunta: como é a sua vida hoje? Agora pergunte: o que você está fazendo com a sua vida? O que te faz feliz? O que tenho que fazer para chegar até aqui onde você chegou? Como você se respeita?
Agora olhe nos olhos do seu futuro eu e conte alguma coisa que está te fazendo sofrer ou te preocupando. Abra seu coração. E quando acabar de contar, pergunte: como posso superar esse problema? Existe alguma coisa em especial que eu não posso deixar de lembrar? O que é? Como eu posso me amar? E finalmente, peça ao seu futuro eu que diga uma frase ou uma palavra para aqueles momentos que você se sentir mal ou precisar de ajuda para que você possa continuar buscando os seus objetivos. Isso. Agora grave bem essa palavra ou esse conselho. Agora é hora de agradecer o seu futuro eu por compartilhar a sua sabedoria contigo. Dê um abraço agradecido e caloroso de despedida. Sinta toda a energia que vem do seu futuro eu. Que sensação você nota ou sente? E quando você já tiver recebido toda a energia que você precisa, essa vai ser a indicação que está na hora de retornar para cá, para onde você está. Lembrando que você sempre poderá voltar mais vezes para visitar o seu futuro eu, quando desejar. E agora, tranquilamente, vamos retornando a esse lugar onde você está. E quando se sentir à vontade, é só abrir os olhos.